meu nome é Luís Lavoura e o nome do projeto é Salis. O projeto Salis consiste na fusão de salicórnia, que é uma planta que substitui o sal, com diferentes ervas aromáticas, de modo as pessoas poderem temperar e salgar de uma forma saudável, sem provocar o aumento de hipertensão. O projeto é inovador porque permite salgar, mas sem os malefícios associados ao consumo de sal, e também porque, a nível de mercado, é pioneiro, ou seja, ainda não existe no mercado um produto à base de salicórnia com ervas aromáticas. Já está pensado o desenvolvimento de recargas, ou seja, a pessoa compra uma vez o frasco e não tem que andar constantemente a comprar o frasco, pode reaproveitar o frasco, basta comprar as recargas em saco, em papel reciclado, e colocar na embalagem de forma a ser também mais sustentável. A nível de perspectiva futura, o grande objetivo é em 2020 iniciar a distribuição em supermercados e a partir de 2021 iniciar o processo de internacionalização de exportação. Ser finalista deste prémio é um reconhecimento do trabalho desenvolvido até aqui e é um sinal de que estou no caminho certo, estou a fazer as coisas bem feitas e estou a ser reconhecido por isso, mesmo que acabe por não ganhar. Já fui reconhecido e isso para mim é muito bom e estou muito contente por isso.